que eu tenho que fazer aqui. Deixa eu ajeitar essa. Deixa eu ajeitar esse plano de voo aqui rapidão. Fixa isso aqui dentro de mim. Desktop também. Vamos ajeitar essa chegada bem aqui. Vou tirar esse aqui e tal. Boa, assim. Aqui. 117 também vai sair. Vacuum também vai sair. Tá aí, já dá uma aproximação boa. Vou tirar mais esse aqui, esse fixo bem aqui também. Dodge. E é isso aí. Pra mim, bom feito. Então entra aí, vamos voar. Eu tô no Serve Expert. E aí, Cassiano, de boa? Boa noite. Bora voar? Ah, então de boa. Boaça. Expert, Cassiano.
mano, pra mim tanto faz. Olha, eu conecto aqui. Expert. Vamos, entra aí, vou te esperar. Aí quando a gente decolar, a gente vai lá pro Sérgio, pro Discord do Case. Beleza, Igor, já te vi aqui já. Mano, eu vou decolar da. Deixa eu ver aqui. Da 29L. Então, deixa eu diminuir um pouco aqui. Já tá baixo ainda. E aí, Henrique, de boa? Vai ter que ficar alto aqui mesmo, se minha voz vai ficar muito baixo. Já tá baixo ainda. Agora ficou full alto, né?
Ai, que chique. Boa. Vai ter que ficar. Oi. Vai começar o negócio lá do da eliminação lá, me chama. Quando começar o negócio da eliminação lá, me chama. Quando começar o negócio da eliminação lá, me chama. Quando começar o negócio da eliminação lá, me chama. E aí, Luke, de boa? Print aqui. Mano, parece que ia entrar mais um carinha aqui, mas. Beleza, Rick. Valeu. Tamo junto. É isso aí. E aí, galera, bora parar aqui. Bora partir, bora sair quebrando. Acho que não vai entrar mais ninguém, não. Aqui o serviço de solo. Ai, ai, é, galera, daqui a uns dias aí nós estamos no X-Plane 11.
Plane 11. Pra taxiar, pra fazer aproximação, faço de boa, mas na hora de pousar é um lixo do cão. Pa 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 para para parou. Ó, meu irmão, tá. Pedir pra chegar no cara ali na aproximação ali, ó. Pousando agora. O pouso dele. Flaps. Tô sozinho não, Cassiano. Tem dois aqui, ó. Dois comandantes aqui. Mas se tivesse sozinho também não tinha problema não. Mano, acho que tá tempo de decolar.
80 knots. V1. Rotate. Positive rate. Gear up. E aí, Noro? Oi, Igor. Flaps. Saído, nós não vamos depressa não, vamos, tá de boa. Mano, aquele comando, o cara agora que decolou, agora que pousou lá. Eita, será o que que o Hellflight vai trazer esse mês? Tomara que seja outra porcaria. Para pa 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 pa.
ver que quente está um por aqui. Se vocês forem entrar no Discord, vocês me avisam aí que eu entro aqui.
Aí sim, Davi, aí sim. Compra aí pra gente voar. Marcar aqui as revoadas aí pra nós, pra te participar com a gente. O Igor lá em Brasília. Cargo simulante 21. Esse jogo é bom, é?
Tá bugado, falta uma hora e pouco de voo. Hein? Uma hora e 40 por aí. Uma hora e meia. Eu mudei a rota e o tempo ali bugou. Deu uma hora e pouco.
E aí, Pedro, de boa? André Lima, boa noite, Brasil. Tamo junto. Só pra citar, então, se é melhor para recarregar as pessoas, só as pessoas que estão falando, não tem, então não sei quantas pessoas estão lá. Agora, o fato de poder ser melhor ou não levar um avião especial para lá é melhor. De boaça. Vendo aqui uma reportagem aqui de um avião que vai buscar os pessoal lá na Ucrânia. Brasília, Galeão. Expert, Pedro. Serve expert. Mas tá de qual serve, ô Pietro? Esse reporte é top, viu? Só não gosto muito de lá porque tem uns caras que dá ban no cara do nada, sem pular nenhum protocolo. Os caras vão lá e dá ban. Eu fico puto por isso aí. Menos bagunçado lá. Beleza. Falou que outras pontas estão fechadas, e está pronto.
faz. Tem faculdade pra cá, estão fazendo um pouco também. Tem Noel, você que tá de aula? Olá? Ou não? Tipo, entra aqui no nosso corte, vamos trocar aquela ideia, pô. Ó, Daniel Ramos Marrom aqui, aí, Léo, depois do salve, salve. Emma Lili, ok, thanks, I'm sharing the live. Thank you very much, Emma. Very much. It really helped me this way. Cola aqui no Discord, pô. Chega junto. Vamos trocar uma ideia aqui. Vamos quase. Cheguei a esperar um tempo. Tá aí, né? Então tá lá. Bora, bora. Galera, entrar aí também. Né? Esperar um tempo. Mas já voltou. Vamos dar tarde agora, né? Deixa eu olhar aqui. Thank you.
legal, vai, vai baixar. Era bem legal. Tá praticamente com o outro, né? É, o jantar tava bem. Mas... Tá. O jantar tava bem. O Alan. Aí você vai lá na água cá, seleciona seu carro lá, aí vai liberar pra gente. Selecionar o carro lá. Aí ó, vou usar agora. Vou dar um táxi. Então, vou devagar. Espera você ter tudo. Papo, quatro. A rocha pra E. É, que eu olhei pra você, tá? Meu puta, eu não fiz esse. Não, não, não. Não pode te manter. Bom, tá, tá, tá.
Nossa.
E aí, João? De boa, comandante? Mano, deu foi um sono agora do tamanho do mundo. Na moral, velho. Eu tô bem, você? Você tá bom? Tá legal? Tá de boa? Tá fazendo algum voo aí, ó, em off? Isso é o que importa. Todo mundo tá bem. Isso que é o bom. Mano, mas deu um sono agora, de repente. Faltam uns 25 minutos, 26, uns 20 minutos. Ainda bem. Voo de 18 horas. Da onde foi? Qual foi o destino? Ai, ai. Leão. Galeão, Singapura. Você gosta de voar longo, né? Qual foi o serve?
isso aí não tem coragem de fazer não. Esse galeão do bike queimou. Eu saí umas 7 horas do galeão, vou pousar umas 10 horas da manhã. E a volta eu fiz de manhã e fui pousar à noite. Doidice. Essa chegada aqui, meu irmão. Cansa, cansa muito, muito. Quem vai fazer a volta, João? Já tô imaginando aqui que eu tenho que fazer um especial de 300 inscritos, eu não fiz. Tenho que fazer um internacional, tenho que só marcar o dia agora. Beleza. Marcar o dia e te aviso aí pra gente fazer esse internacional. Fazer eu mais uns 8 pilotos ainda. Eu mais uns 8 comandantes aí que vai também fazer companhia. Por dois, ô João. Por dois. Mas eu prefiro no teclado, no controle buga muito o analógico. Aí no controle eu só jogo o WTDS mesmo. Aí no teclado e mouse eu jogo no Half-Flight, quando eu tô com coragem de instalar, quando eu não tô. Já não vejo a hora de começar a simular no X-Plane 11. É, o teclado de mouse é melhor do que o controle. Comprar controle não dá bom não.
Comprar um teclado e mouse que é melhor. Amanhã tem, comandante. Todo dia tem, aliás. Todo dia. Todo dia nós estamos aqui na batalha. Então, João, começo mais assim umas 7 horas da noite. 7 horas. Arrastamos um já. Beleza. Beleza. Deixa eu ver aqui o negócio. Vou te mandar o link do Instagram do canal aí. Aí você segue lá que toda vez eu aviso antes de começar. Eu aviso lá. Deixa eu só achar o link aqui. Acho que tá. Mandar o do Discord. Aí você entra lá se tiver Discord. Olha o link aí, ó. Rapaz. É, deixa eu ver aqui, espera aí. Deixa eu ver. Opa. Discord. Cara.
link. Esse aí agora aí. Já apareceu aqui. Ok, eu já vi aqui já. Ora, mano, prepara aqui pro pouso. Vamos para mais um catrapo. Então, vou mandar o link aqui para ti também. Deixa eu ver aqui, deixa eu procurar. Lá vai, João. Aí. Vê se tu consegue entrar lá. Flaps. E aí, mani? Tá desaparecido, Zé?
Vai bugar agora, meu irmão. Do campeonato. Voltou. Beleza, João. Tá cheio de graça hoje, né? Flaps. Vamos para o bolo, que é descer. E não. Oxe, tá é longe, tá é longe, João. Break. Flaps. É a nossa pista mesmo. É, achei. Dia 15 de julho nós faz outro. É longe demais, vocês estão pagando de doido aí. Flaps. Grande pouso. Gear down. Retard.
bom não. Flaps. Chapado, o Igor pousando ali, quem tá pousando ali? Acho que é o Igor. É o Igor, né? Que tá pousando.
Beleza, João. Valeu, obrigado aí pela presença. Muito boa. Tamo junto. Tomara que isso mude alguma coisa nessa próxima atualização, né? Tem alguma coisa que preste. É verdade.
esse pose aqui. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Tem que flutuar mais. Caindo muito de vez. É isso aí, mano. Eu vou dormir que eu tô com sono, tô cansado. É isso aí. E aí, aviação? Tá de boa? Vou dormir, mano. Tô cansado. Rotate. Eita, se não tivesse uma aproximação tão bonita, retinho. Minimum 200. 100 above. 100. 70. 60. 40. 30. 20. Retard. Retard. Flaps. Então foi isso aí. Som. Fui.